Hi, ma'am. Você uma mãe de banjani do cão. Não. Karen banja chava de chalaga do gagi. Como que mãe tomba a daí de como que mãe chava a do aí a do rapaz do cão. É a minha menina. Ah, da coisa aí nem do cão. Aí tá neta. Maxi aí nem. E ainda? Oi, Bandra, how are you? Oi, how are you? Oi, ma, how are you? Oi, ma, how are you? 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 How are Inzang Tongba complete. Are Welcome to Nari. Bye bye.